Desde o momento em que coloquei os olhos em você, soube que minha vida nunca mais seria a mesma. Eu não esperava que você tivesse aquele olhar. Aquele olhar que atravessou a minha pele, que me arrancou da escuridão onde me escondia. Eu não te conhecia, mas já te odiava. Odiava porque te amei antes mesmo de saber seu nome. Odiava porque eu tinha uma missão, uma promessa que me sustentava. E você era a minha vítima. Meu nome é Tarhui. Eu nasci e cresci entre as matas secas e os ventos ásperos das terras Apache. Meu clã sobreviveu à guerra, ao frio e à fome. Mas não sobreviveu a você. Você era o motivo da nossa dor. Você era a razão da minha promessa. Eu prometi te matar. E mesmo assim, te amei. Esta é a história da promessa que me destruiu. Uma história de sangue, ódio e amor proibido. Uma história onde o destino brinca com nossas vidas como folhas ao vento. Uma história que começou no dia em que cruzei a fronteira das minhas próprias certezas e entrei sem saber, no território onde meu coração seria meu maior inimigo. Minha promessa era matar você, mas te amei. E isso foi a minha condenação. Eu sou Tarhui, um filho da terra Apache, neto de guerreiros que morreram defendendo nossas fronteiras, nossas crenças e nossa honra. Cresci ouvindo o som das fogueiras crepitando, enquanto os mais velhos contavam histórias de traição, sangue e dor. Desde pequeno, fui ensinado que nossa história foi escrita com lanças e lágrimas. Minha mãe me criou sozinha. Meu pai, ela dizia, foi roubado de nós numa emboscada covarde, numa manhã em que o sol ainda mal havia nascido. O nome do inimigo era sussurrado entre os anciãos, como se fosse um veneno que queimava a boca de quem o pronunciava. Nahuel! Nahuel foi acusado de entregar nosso povo para os inimigos. Foi ele quem guiou os rivais até nossas cavernas sagradas. Ele quem abriu as portas para a destruição da minha família. Foi por culpa dele que minha irmãzinha nunca chegou a crescer. Foi por culpa dele que minha mãe nunca mais sorriu. E foi por isso que eu jurei, diante da fogueira ancestral, com o rosto pintado de cinzas e o punhal em punho, que um dia, não importa quanto tempo levasse, eu encontraria Nahuel e o mataria. A vida no clã era dura, mas todos me apoiavam. Eles me olhavam com orgulho, como se eu fosse o escolhido para restaurar nossa honra. Eu cresci com o peso dessa responsabilidade. Cada amanhecer era um lembrete de que eu não estava autorizado a ser feliz. Eu precisava ser forte. Eu precisava ser o punho da justiça. O tempo passou, e finalmente chegaram até mim notícias de onde Nahuel vivia. Ele havia se escondido em uma aldeia distante, protegida por florestas densas e montanhas perigosas. Um lugar que meu povo não ousava pisar. Mas eu estava pronto para atravessar qualquer distância. Eu deixei tudo para trás. Minha mãe, meu clã, minha história. Carregava comigo apenas meu punhal e a certeza de que minha vida só teria sentido depois que eu cumprisse minha promessa. Mas o que eu não sabia é que o destino estava preparando uma armadilha cruel para mim. A jornada estava apenas começando. Foram dias de caminhada solitária. O vento frio cortava minha pele, as pedras feriam meus pés, mas eu não sentia dor. Eu só pensava nele. Nahuel. O traidor, o homem que me roubou tudo. Cheguei à aldeia onde ele vivia ao entardecer, disfarçado, com meu rosto coberto pela poeira da estrada e pelas marcas do cansaço. Era um lugar simples, de casas pequenas feitas com barro e madeira, cercadas por uma natureza que parecia intocável. As pessoas ali viviam em paz. Essa paz me irritava. Como podiam sorrir? Como podiam dormir tranquilos, sabendo que abrigavam um assassino? Eu me infiltrei observando cada rosto, cada movimento. Estava pronto para agir. Estava pronto para encontrar Nahuel e cumprir a promessa que me mantinha vivo. Foi quando vi você. Você caminhava entre as tendas, carregando cestos com flores e raízes medicinais. Seu cabelo negro balançava com o vento e, por um instante, o tempo parou. Seus olhos, seus olhos, pareciam carregar as dores do mundo. Olhos tristes, mas cheios de força.
olhos que, sem saber, me desmontaram. Aproximar-me de você foi um acidente. Ou talvez não tenha sido. Talvez os deuses tenham rido de mim naquele momento. Está perdido, forasteiro? Você me perguntou, com uma voz firme, mas com um toque de curiosidade. Eu hesitei. Pela primeira vez, hesitei. Sim, procuro abrigo. Só por esta noite, respondi, tentando disfarçar a fúria que me queimava por dentro. Você me ofereceu ajuda sem me conhecer. Me levou até os anciãos da aldeia. Me ofereceu comida. Me ofereceu um lugar para descansar. E, sem perceber, me ofereceu muito mais. Uma passagem direta para o coração que eu havia trancado por tantos anos. Seu nome era Amaru. Um nome bonito, simples. Um nome que passou a ecoar nos meus pensamentos como um tambor sagrado. Eu deveria ter fugido. Eu deveria ter mantido meu foco. Mas, em vez disso, permaneci ali, perto de você, perto do perigo, perto da tentação. O destino já estava selado. Eu só não sabia ainda que você era a filha do homem que eu jurara matar. E quando descobri, foi tarde demais. Os dias passaram como um sussurro, e eu permaneci naquela aldeia, fingindo ser apenas um viajante perdido. Eu me aproximava de você, Amaru, como quem se aproxima de um abismo, sabendo que a queda seria inevitável, mas incapaz de dar um passo para trás. Você era diferente. Você era forte, mas também carregava dores que eu ainda não compreendia. Você me levava para coletar raízes, me ensinava a encontrar água onde parecia não haver nada. Me contava sobre as estrelas e os deuses que, segundo você, nunca abandonavam os homens, mesmo quando eles se perdiam. Cada palavra sua me tocava como se fosse uma flecha invisível. Cada gesto seu me acorrentava um pouco mais. Eu me odiava por isso. Me odiava por esquecer, mesmo que por instantes, a minha promessa. O que havia acontecido comigo? Onde estava o guerreiro que eu treinei para ser? Numa tarde silenciosa, caminhamos juntos até um pequeno rio escondido entre as pedras. Você molhou seus pés e sorriu como se o mundo fosse leve. Eu te observei de longe, lutando contra o nó que apertava meu peito. Você sempre olha como se quisesse fugir. Você me disse sem me encarar. Talvez eu esteja fugindo de mim mesmo, respondi tentando esconder o peso que carregava. Então não fuja mais. Fique. Aqui você pode recomeçar, você sussurrou. Recomeçar? Eu não sabia o que era isso. Eu nunca soube. Eu deveria ter te evitado, Amaru. Eu deveria ter cumprido minha missão e partido sem olhar para trás. Mas quanto mais eu te conhecia, mais eu entendia que havia algo em você que me acalmava. Algo que me curava sem querer. E então veio a primeira descoberta que me partiu ao meio. Você era filha de Nahuel. Naquela noite, quando ouvi seu nome completo sendo pronunciado pelos anciãos, senti meu coração parar. Eu quis correr, quis gritar, quis desaparecer. Mas fiquei. Porque naquele momento, eu já não sabia se estava pronto para perder você ou para perder a mim mesmo. O conflito começou a devorar minhas entranhas. Como poderia eu amar a filha do homem que jurei matar? Eu já estava preso. Preso entre a promessa e o amor que crescia dentro de mim, como um fogo indomável. E o pior, eu ainda não sabia a verdade inteira. Os dias que passei ao seu lado, Amaru, foram um veneno doce. Eu fingia que estava ali apenas de passagem, mas, no fundo, já não conseguia imaginar partir. Meu coração, esse traidor, já havia escolhido você. Mas eu nunca esqueci da minha promessa. Era como uma voz rouca dentro da minha cabeça, sussurrando todas as noites. Não se esqueça. Você veio aqui para matar. Então comecei a me aproximar de Nahuel, sem que você percebesse. Eu o observava de longe, tentando encontrar nele o monstro que sempre me descreveram. Mas tudo o que vi foi um homem simples, um líder respeitado, alguém que cuidava da aldeia como um pai cuida de seus filhos. Isso me enfurecia. Como alguém tão odiado por meu povo poderia viver em paz? Como ele podia sorrir? Como podia ser gentil? Era como se as histórias que me alimentaram a vida inteira começassem a desmoronar diante dos meus olhos. Certa noite,
Sem que ninguém percebesse, segui Naruel até uma pequena cabana afastada. Lá dentro, ele acendia uma vela diante de um amuleto antigo. Escutei suas palavras baixas enquanto orava pelos mesmos mortos que, segundo a minha tribo, foram culpa dele. Algo me corroía por dentro. Eu nunca desejei essa guerra. Nunca desejei perder a mulher que amava, nem ver crianças morrendo por causa de disputas entre homens cegos. Ouvi ele dizer, sem saber que eu estava ouvindo. Minhas mãos tremiam. Meus olhos ardiam. Era a primeira rachadura na parede da história que me contaram. Eu voltei para o acampamento em silêncio, com o punhal pesando na minha cintura como nunca antes. Você me encontrou naquela madrugada, sentando sozinho, olhando para o vazio. Você está fugindo de novo, não é? Você perguntou, com aquele jeito direto que sempre me desarmava. Eu estou fugindo de tudo o que acredito, confessei, sem coragem de encarar seus olhos. Você se sentou ao meu lado e, naquele momento, sem saber a verdade, você disse as palavras que me prenderam para sempre a você. Talvez a verdade não seja aquilo que nos contaram, Tarui. Talvez a verdade seja aquilo que nossos olhos veem e que o coração sente. O resto pode ser mentira. Naquele instante, algo dentro de mim quebrou. Eu comecei a questionar tudo. Mas a maior dor ainda estava por vir. Eu ainda não sabia que minha própria história também estava construída sobre mentiras. As mensagens começaram a chegar. Primeiro, um jovem guerreiro da minha tribo apareceu ao cair da noite, escondido entre as árvores, como um fantasma enviado para me lembrar do que eu havia esquecido. Tarui, você está demorando. O conselho está impaciente. Se você não cumprir a promessa, eles enviarão outro no seu lugar. Mas dessa vez, ele não terá piedade, nem hesitação. Você sabe o que isso significa? Sim, eu sabia. Significava que eles matariam Naruel. Significava que viriam com fogo e ódio. Significava que Amaru também seria um alvo. Se eu não fizesse o que prometi, o preço seria a vida dela. Fiquei noites sem dormir. Sentia o punhal na minha cintura como uma serpente me envenenando a cada passo. Cada vez que olhava para você, Amaru, o aperto no meu peito crescia. Você era a pessoa que eu mais queria proteger, e ao mesmo tempo, era a filha do homem que eu devia matar. Como escolher entre a promessa que me deu um propósito e o amor que me deu uma vida? Lutei comigo mesmo. Lutei como nunca. Tentei me afastar de você. Tentei ser frio, distante, mas você me buscava. Você me entendia. Você me lia sem que eu precisasse dizer nada. Uma tarde, sentamos juntos à beira do rio. Você me olhou com os olhos marejados e disse: Tarui, você está aqui, mas seu coração está longe. Eu sinto que você carrega um fardo que não quer me contar. Eu só te peço, não me empurre para longe. Eu também tenho cicatrizes. Eu me segurei para não te contar a verdade. Eu me segurei com todas as forças para não desabar ali, na sua frente. Mas o tempo estava se esgotando. A próxima mensagem do meu clã foi ainda mais clara. Ou você cumpre a promessa, ou nós vamos atrás de todos eles. Foi nesse momento que compreendi. Eu não estava mais lutando apenas contra meu passado. Eu estava lutando contra o meu próprio povo. A dor era insuportável. Eu teria que escolher a vingança ou você, o sangue ou o amor, minha tribo ou minha alma. E enquanto eu hesitava, as sombras do passado começaram a revelar segredos que ninguém jamais me contou. Eu achava que já tinha sentido toda a dor que um homem podia suportar. Eu achava que já conhecia o peso da perda, do ódio e da dúvida. Mas nada, absolutamente nada, me preparou para o que você, Amaru, me revelou naquela noite. Estávamos sentados diante da fogueira. O vento batia forte, e eu, silencioso, carregava nas mãos o punhal que um dia prometi cravar no peito do seu pai. Você percebeu que algo me destruía por dentro, e com os olhos firmes me disse: Meu pai, ele nunca quis essa guerra. Ele perdeu a mulher que amava, perdeu amigos, perdeu tudo. Você sabe disso, Taui. Você já viu, mas há algo que eu nunca te contei. Meu coração disparou. Minha mãe,
Ela também foi vítima daquela guerra. Ela foi morta em um ataque, no mesmo dia em que muitos do seu clã morreram. Fiquei imóvel. Minha mãe e a sua mãe eram amigas de infância. Aquela frase me atravessou como uma flecha. Eu senti meu peito rasgar por dentro. Minhas mãos começaram a tremer. Isso não pode ser verdade. Murmurei, a voz falhando. Você está mentindo ou... Não estou, Tarhui. Você se aproximou, segurou minhas mãos e me entregou um colar simples, feito de sementes secas. Esse colar era da sua mãe. Ela o deu para minha mãe antes de tudo começar. Eu o encontrei entre as coisas da minha mãe quando ela morreu. Ela sempre falava dela. Dizia que, se não fosse a guerra, vocês seriam como nossos irmãos. Minhas pernas fraquejaram. Eu caí de joelhos diante de você. As histórias que me contaram estavam manchadas. Estavam incompletas. O ódio que me alimentou a vida inteira talvez tivesse sido alimentado por mentiras, por versões contadas por homens que precisavam de um inimigo. Minha mãe e a sua mãe, amigas, unidas pelo mesmo sangue da terra, separadas por uma guerra que elas nunca escolheram. Minha vida inteira perseguindo uma promessa construída sobre um erro. Naquela noite, o passado se desfez diante dos meus olhos como areia carregada pelo vento. E mesmo assim, o meu clã não me daria tempo para entender, nem para perdoar. Eles já estavam a caminho, e se eu não agisse, matariam você, matariam seu pai. Eu estava completamente encurralado. O tempo que restava era cruel. Eu teria que decidir. Eu teria que enfrentar todos, ou destruir a mim mesmo. Não demorou para a verdade me alcançar. Minha tribo descobriu. Descobriu que eu estava entre vocês, que me envolvi com você, Amaru, e que não cumpri a promessa sagrada. Eles não enviaram mais mensagens. Eles vieram. Chegaram como predadores na calada da noite, sem avisar, sem misericórdia. Eu conhecia aqueles homens. Eu cresci com eles. Comi ao lado deles. Lutei ao lado deles. Mas agora eu era um traidor. Você se vendeu para o inimigo, Tarhui, gritou Yatari, meu melhor amigo de infância, com os olhos cheios de desprezo e dor. Você envergonhou nossa tribo. Você deitou com a filha do assassino. Você traiu o sangue que te criou. Eu tentei explicar, tentei gritar que as histórias estavam erradas, que Nahuel não era o monstro que nos ensinaram a odiar. Mas eles não queriam ouvir. Eles queriam sangue. O meu. O de Nahuel. O seu. Se você não matar Nahuel agora, nós mataremos ela. Aqui, na sua frente. Essas palavras me esvaziaram. Eu senti como se estivesse sufocando. Você, Amaru, estava de joelhos, chorando, sem entender como eu podia ser parte disso. Seus olhos me imploravam. Não faça isso. E eu estava no centro de tudo. O guerreiro, o traidor, o filho, o homem dividido entre duas vidas. Minha própria tribo, meu próprio sangue, havia se voltado contra mim. Eu era um inimigo para todos. Não havia saída. Ou eu matava Nahuel, ou perderia você para sempre. Ou eu cumpria a promessa, ou me tornaria o alvo. Fugir? Eles nos caçariam até o fim dos nossos dias. Enfrentá-los? Seria a minha sentença de morte. Eu estava com as mãos sujas, com o punhal quente contra a palma, com o mundo desmoronando diante dos meus olhos. E ainda assim, você me olhava como se acreditasse que eu escolheria o amor. Eu quis gritar, quis sumir, quis acordar em outro tempo, em outra vida. Mas a hora da decisão havia chegado. A fogueira ardia. O sangue pulsava. Todos me cercavam. E Nahuel ajoelhou-se diante de mim, sem medo. Se sua dor só se curar com meu sangue, me mate agora. Mas saiba que a morte de um inocente nunca trará paz. Minha mão tremia. Minha alma gritava. A próxima batida do meu coração decidiria tudo. O tempo parecia congelado. Minha mão estava firme no punhal, mas meu coração estava quebrado. Diante de mim, Nahuel ajoelhado, pronto para morrer. Atrás de mim, você, Amaru, chorando, implorando em silêncio.
Ao meu redor, os homens da minha tribo, gritando por vingança, gritando para que eu cumprisse a promessa que me sustentou durante toda a vida. Faça, Tarrui. Faça agora! Gritou Yatari, ou ela morre aqui mesmo. Minha respiração ficou pesada. O mundo girava ao meu redor. As vozes se misturavam. Tudo era confuso, tudo era desespero. Nahuel me olhou com coragem. Eu aceito seu ódio. Se isso for o que te mantém vivo, eu aceito a sua dor. Mas saiba que eu jamais fui o inimigo que te ensinaram a odiar. Eu apenas sobrevivi como pude. Fiz escolhas que talvez você também tenha que fazer hoje. Você chorava, Amaru. Não faça isso, Tarrui. Não carregue mais morte no seu coração. Por favor, me escuta. Fica comigo. Eu fechei os olhos. Pensei na minha mãe, na minha irmã, no meu clã, no sangue derramado. E pensei em você. Pensei na paz que encontrei quando estava ao seu lado. A guerra me criou, mas você me deu vida. Eu ergui o punhal. O mundo pareceu parar. Podia ouvir os batimentos do meu coração como tambores de guerra. E então, eu soltei a arma. Deixei o punhal cair no chão com um som seco que ecoou como um trovão. Eu quebro esta promessa. Eu não serei mais escravo de um ódio que não me pertence. Eu escolho você. Eu escolho o amor. E se meu clã quiser sangue, que venha buscar o meu. Por um segundo houve um silêncio profundo. Yatari me olhou com desprezo e cuspiu no chão. Você não é mais um de nós. Você agora é o inimigo. Eu puxei Amaru para perto de mim, olhei para Nahuel e disse: Fuja. Proteja sua filha, e me perdoe. Yatari e os outros avançaram, mas eu já estava decidido. Corremos! Corremos sem olhar para trás, como se as nossas vidas dependessem de cada passo, e dependiam. A partir daquele momento eu sabia, eu havia condenado a mim mesmo. Meu próprio povo me caçaria. Não haveria mais lar, nem bandeira, nem abrigo. Mas ao seu lado, eu encontrei algo maior do que qualquer vingança. E mesmo fugindo, mesmo sendo um alvo, mesmo carregando cicatrizes que nunca vão desaparecer, eu me sentia livre. Fugimos por dias, cruzamos terras desconhecidas, atravessamos rios e florestas como dois fantasmas sem lar. Eu, o traidor da minha tribo. Você, a filha do homem que eu deveria matar. Eles nos caçaram. Ainda nos caçam. Talvez nunca parem, mas sabe, Amaru? Eu já não fujo deles. Eu fujo do homem que eu costumava ser. Eu deixei o punhal para trás, assim como deixei a promessa de morte que me cegou a vida inteira. Eu entendi, tarde demais, que às vezes o maior ato de coragem é quebrar uma promessa quando ela foi construída sobre ódio e mentira. Hoje, quando olho para você dormindo ao meu lado, vejo que tudo o que vivi, todo o sofrimento, toda a dor, me trouxeram até aqui. Você me salvou. Não com suas mãos, mas com a sua alma. Minha promessa era matar você. Mas te amei. E no fim, o amor foi o que me deu sentido, não a vingança. Talvez um dia minha tribo me encontre. Talvez eles me arrastem de volta e me obriguem a pagar pelo que fiz. Talvez eles nunca me perdoem. Mas sabe de uma coisa? Eu me perdoo. Porque eu finalmente escolhi viver. Eu aprendi que as promessas podem nos manter de pé, mas só o amor pode nos libertar. Esta foi a minha história. A história de um homem que jurou matar e encontrou o amor onde menos esperava. Minha promessa era matar você, mas te amei, e isso me salvou.